Paraíba, masculino, mulé, macho, sim senhor. Só que não, é São João, mas é muito diferente. E aí galera, como é que vocês estão? Tudo na paz com vocês aí? Então, começando mais um vídeo por aqui no canal do Renatinho. E eu vou mostrar pra vocês aí um pouquinho do São João de Braga, em Portugal. Então, ó, acompanha aí comigo que vai ter algumas coisas bacanas aí. Até mais tarde eu vou mostrar muita coisa aí pra vocês, tá bom? Então, ó, vem comigo. Então galera, sabe o que que me lembra quando eu vejo essas coisas assim? As barraquinhas, essas coisas assim todas? Isso me lembra as festas de peão que eu ia no Brasil, os rodeios. Que daí o pessoal expõe os produtos, faz essas barraquinhas com esses, vendendo essas coisinhas assim. Só aqui ó, né? Olha só, tá tudo enfeitado, tudo bonitinho. Tem o patrocínio da Superbox, só pode, porque tem Superbox pra tudo quanto é lado aqui. Isso aqui é um stand da Superbox, ó, vamos ver aqui. É, mas não tá aberto ainda não. Essa é uma das cervejas mais vendidas de Portugal. São João e ao meu belo santo, doía-me o peito, já me não dói tanto. São João e ao meu belo santo, doía-me o peito, já me não dói tanto. Na cidade dos arcebispos, há ruas cheias só com manjericos. Se eles são cheirosos ou não, livrai-me deles, ó meu São João. Rebrica, rebrica, cantemos com coração, ó meu São João de Braga, como quereis vossa capela. De cravos e mais de rosas, com cravinas amarelas. Oh, meu São João de Braga, és de Braga e és braguês. Cantemos o São João, cantemo-lo outra vez. Quando é
debaixo da laranjeira, São João, São galera. Então, estão curtindo aí? Então, esse foi o primeiro dia que eu vim. Essa festa ela começou no dia 15 e vai até dia 24 agora de junho. Vai ter muita coisa bacana por aqui ainda. Eu espero que eu consiga passar aqui durante a semana e gravar mais para vocês, para poder mostrar mais dessa festa de São João de Braga para vocês. E espero que vocês tenham gostado. Acompanhem aí o canal, que está sempre saindo vídeos novos aí para vocês. Um grande beijão. Fica com Deus. Fui!